Então, a gente sabe como é que faz a metade da missão, né? Tu já abriu aí? Abri, abri. Galeão? Não, vou abrir isso aí ainda. Isso aí eu não abri ainda. Ah, tá. Eu crio aqui, então. Yes, yes. Eu vou mandar um convite. Voices. Sou eu, Tonão. Mandei pro Wesley também. My name is Tony Porpoise. Tô carregando. Chamei. Entrei, entrei. Zap. Dá play já, daí ele entra. É, se ele for entrar, hein? É. Só acho que a gente vai apanhar um pouco em dois esse barco grande. É, tu pegou de quatro lugares? Peguei de quatro já. Pegou de quatro já. De quatro. Porque daqui a pouco vai entrar o tonzeiro. É, sim, daí já vai criticar já. É, putz, três, daí a gente vai ficar, putz, tem que esperar, daí... Não, não, vamos lá. Tô monopolizando o CIA agora. Ontem uma carta? O que é essa carta que o cara pega? A gente tem que... Tem um presente para você. O festival do desapego chegou e tem um grande... Tem um presente com o seu nome nele. Venha me encontrar perto La Taverna Larina. É, não é nesse lugar aqui que pega a missão. O que é isso? Já viu isso aqui? Não. Dessa vez eu não peguei essa cartinha, eu peguei da última vez que eu entrei. Ó, oh, tu me convidou pra jogar, obrigado. Convidei antes. Agora obrigado, velho, sério, de coração mesmo. Pororom pom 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 pom. Tem madeira aqui. Tô sem comida, velho. Ai, caralho. Ninguém desse banho aqui da frente tem comida. Tem uma banana, Deus. Vamos aqui. Eu vou achar aqui onde é que é o... Nossa, a live de ontem, cara. Zéu, a gente jogou ontem, tá ligado? Uhum. Fui ver o Void. Muito engraçado, cara. Por quê? Vocês, engraçado? Ah, tá. Esse... Nossa, a gente nasceu longe. Será que se a gente afundar o barco, a gente não nasce no outpost mais perto? Putz. Difícil. Quer tentar? Vamos tentar uma vez. Vou voltar pra afundar o barco. Voltei também. Barulheira. Como é que ele afunda na areia assim? Ele entra dentro da terra, será? Por enquanto ainda tem espaço pra ele afundar. Ó, tem um tubarão chegando aí.
do tubarão. Ah não, ele vai escorregando pro fundo do mar, ele não fica aqui. É, ele vai pra dentro, né? Bem embolado, bem embolado. Olha lá ele indo, ó. Tchau. Cadê a sereia? Pronto. Cadê a sereia? Cadê a longinha? Tá lá. Tá lá. Tá reto lá. E nosso navio foi escorregando pro fundo do mar. Te passei no mergulho? Tu fez um bush com a espada? Aham. Uhum. Aí sim. Já pega um impulso, né, velho? Daí a gente vai pra mais longe ainda. Nossa, que foi isso? Olha um tubarão. Olha, tubarão. A gente veio numa ilha aleatória, eu acho. Me deu um tap. Nem é outpost, velho, é uma ilha só. A gente veio pra uma ilha. Mas deve ter um baú, pelo menos. Tem baú aqui. Aí, ó. 50, tá cheio, velho. De madeira ou... 50 é 50. Ah, é baú de coisa, não é um baú específico de alguma coisa, né? Não sei. Baú de suprimentos. Opa, tem uma daquelas sereias lá. Aquelas pedras, sabe? Ah, não, é de recarregar. Sabe aquela sereia que tem que dar dano nela, né? Aham. Uhum. Tem uma por aqui. É baú de recarregar munição, Wesley? Ah! Deve recarregar até 50. Ô, louco. Entra aí, Wesley. Tô vendo aqui, já vou. Então. Vou te falar que a gente tá um pouco mais perto. Mas eu acho que não. Acho que não achei. Não chegou a compensar muito, mas a gente tá mais perto. A gente desceu alguns metros. Então não valeu a pena. Vamos lá então. Te vira aí. Vou tocar violão. Temos velas pretas. Tu comprou? Eu tinha lá no baú, não sei se é tua vela. Acho que é minha então. Eu tenho essa. Vela de lobo do mar. Deixa eu lá ver a direção exatamente. A gente tem que ir pra SE. SE. Virante. Esse barco aqui demora pra virar, cara. Comparado com o barquinho. Barquinho. Mas aí, vai... agora reto. Naquela direção ali. Tá. Vou arrumar, vou arrumar. Tô arrumante. O vento ainda tá pra gente? Thank you.
Se a gente bota alguma bandeira, será que spota a gente no mapa? Depende, tem uma que sim. Tem uma que spota. A de briga, né? É. Não sei qual é que é, mas eu sei que tem uma que sim. Vem, tá. Eita, caí. Quase morri. Deixa eu lá ver se a gente tá indo na direção. É, a gente tem que ir só um pouquinho mais. Tá virando o barco. Parece. A gente tem que ir um pouquinho mais pra essa só. Pouca coisa. Então tem que ir SE. Deixa eu lá ver se agora tá reto. Não, agora é um pouco mais pra ir. Tu tá virando demais o barco. Tô desvirante. Olha só, dois gominhos. Eu vou dizer quando tiver reto. Daí tu marca ali na bússola. Ah, dá pra ir assim, depois lá é, a gente pega. É, depois a gente pega e vira, cara. Tá de boa. A gente fica tentando, daí pega uma ilha, daí já perde uma direção. Fala que tem uma ilha na frente. Saúde. Obrigado. Pô, essa caixa de munição é útil quando a gente for em alguma ilha enfrentar algum boss, né? É. É bom, cara, essa caixa aí, velho. Guardei ali dentro, ali. Pam, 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 pam. Eu só acho errado a gente não conseguir pegar o mascote. Chateado. Chateado? Eu queria ter um macaquinho, sabe? Macaquinho, mas pra ficar andando pelo barco, sabe? Tipo, um pouco mais sim, pra esquerda, senão a gente vai bater. Tô virante. Opa, tem uma caveira lá, tem alguma coisa lá pra pegar. Será que é uma chave? Mas hoje a gente já não tem mais baú, né? É. Hoje a gente tem chave, hoje a gente tem baú. Tem um barco querendo briga bem naquele outpost. Sempre tem, né? Os caras já sabem, velho. Mas a gente tá indo exatamente reto pra lá. Os caras sabem que isso aí é... É ilha de Lorota, tá ligado? Eles vão parar bem naquele outpost. E daí o que ele vai fazer? A gente desce um e vai lá e pega... Ah, os dois tem que ir lá voltar na Lorota. Né? A gente deixa o barco do outro lado, sem pia. O que tu acha? Uhum. Daí se morrer, a gente consegue voltar. Uhum.
Puta que pariu, colandinha no começo. Aquela próxima ilha. Eles passaram do outpost, não pararam lá. Bom, bom, bom. Só que a gente tem que ir um pouco mais pra direita pra eles não verem a gente. Opa, tem um barco bem na nossa frente. Será que é eles? Não, tem pra direita, pra direita, pra direita. A esquerda tá os que querem briga. Pra lá tem uns caras que querem briga. Mas à direita tem um barco também. Espero que eles não queiram briga. Se não, ferrou. Chovendo ali na frente? Acho que não, né? Só uma neblina, né? Não, não tem chuva. Tem uma pedra ali? Tem. Tem à esquerda, mas assim onde tá indo não, não vai bater. Tem um barco deles só. Um barco inimigo. Não, é um barco pirata. Puta que pariu. E é um barco pirata grandão. Vai querer enfrentar pra ganhar um monte de tesouro? Eu acho que a gente é meio que obrigado, né? Que eles vão querer enfrentar a gente. Eu vou dar no meio deles então. Droga, eles foram para o outro lado. Nossa, nosso barco deve estar tudo furado agora. Deixa eu descer lá no último andar. Por que que eu... Tirado toda a água. Ai. Nossa, me acertou. Ah não, é um tiro de dormir. Nossa, tem água todo o primeiro andar. A gente vai afundar. Vai afundar? Um andar tá cheio d'água já. Tô indo, se quiser tirar um pouco d'água. Tô indo. Tô levando dano de... Eu tapei todos os buracos. Eu acho. Vou ficar tirando água. Olha se não tem pedra na frente também. Eita, tem buraco em cima. Vamos virar o outpost. Chegamos lá, a gente pega a missão e depois... Tem mais buraco aqui. Que merda. Agora, nossa, tem buraco aqui do lado. Eles vão acertar a bomba de dormir. Tô dormindo. Também. Nosso navio vai afundar. Água no segundo andar. Ah, eu vou virar tudo pra direita. Caí. Droga. Eu caí. Morreu? Não, eu caí fora do barco.
Tenta ir tirando a água. Morremos. Calma, afundou? Aham. Mas tá tranquilo, agora a gente vai reiniciar no... naquela ilha que a gente quer, tá ligado? Será? A gente tá perto dela? Pô, o barco deles afundaram também? Não, eles saíram vazados. Eles afundaram aqui. Eu vi eles fugindo. Será que quando eles ganham, eles afundam? Não. Acho que sim. Aqui, aqui, ó, aqui pelo menos a onda tá muito alta pra mim, não consigo nem ver. Esse navio aqui, não dá o outpost, pra... É que lá é o outpost, será? Tem que ser pelo menos em 3, cara. Cadê a sereia? Tá... Anjinho. Aqui. Achei. Tô indo. Que não seja longe, pelo amor de Deus. É que a gente tá com um barco muito grande pra... É, tem que ter mais tripulante. Se desse de trocar o tamanho do barco durante a partida... É. Deveria dar, né? Nada a ver. Ou daí a gente não sabe como. Perdemos nossa caixa de munição infinita. Nossa, a gente tá bem na direita agora. Essa ilha, essas ilhas de fogo são bem na direita. Tamo perto então. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra gente. Tá pegando fogo, bicho? Tem um barquinho aqui, agora que a gente tem um barco grande, será que é útil? Já tem motor, né? Uma lanche. Já viria o suficiente? Não. Olha, virou o suficiente. Não, virar mais pra direita. Pra minha direita. Não tá indo certo? Não. Não é assim? É assim, pô. Nossa, como é chato dirigir esses barquinhos. Vai bater. Ah, foda-se esse barquinho. Não tenho paciência por isso. Ai, tem bagulhinho aqui, ó. A caixa dele deve estar cheia, né? Não vi exatamente onde a gente está. Estamos... Aí, estamos bom, perto. É só a gente ir reto, praticamente. Que preguiça, velho. Hoje eu tô cansado. Eita, que deu. Tu tá puxando pro outro lado? Tu não tá empurrando, mano. Empurra isso. Eu tô, velho. Aí, agora tá empurrando. Sério que não tava apontando? Tu tava puxando, cara. Tu tá apertando o W? Meu, hein. Eu acho que essa daí não é a nossa vela, né? Hã? Ele não tava com essa vela antes. Era assim, não era? Não era. Acho que não, velho. Não era vermelho. Vai.
Tomara que seja a mesma coisa, a mesma ilha. Pelo menos a última, né? A última a gente sabe onde é que é. Tem pedra na frente. Vai passar. Depois passar as pedras um pouco mais para a direita. A gente precisa ir para a direita aqui. Direita? Vai dormir? É aqui que a gente quer parar. Estamos quase chegando. Porra, cara, o bagulho fica puxando pra esquerda. A lua dona de casa. Limpou por 10 reais. Fica mais alto quando fala nesse negócio ali? Fica, dá um eco. Alô, alô, tá me ouvindo? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Parece que ia falar num rádio, né? Sim. Daqui eu acho que já vai dar de ver outro post. Lá no fundo eu já vejo outro post. Teus dentes. É muito triste. Não! Caiu? Tô bem, tô bem. O personagem ficou bêbado, tem copo. Eu na festa da empresa. Vai cair, cara. Eu? Não tá bêbado? Já passou agora. O copo passa rápido. Que isso? O quê? É o jogo do Jason, ele faz esse barulho. Ah, sim. Memes Game.
Oh, deixa eu colocar a camisa que bateu um friozinho agora. Frio? Sim, tu não tá com frio? Cara, tá calor pra porra hoje. Não, hoje tá frio, cara. Calor. I think I know. Alô, voltei. Por que tomar pra direita? Deixa eu arrumar. Eu acho que esse jogo, a mecânica dele é o vento contra. Por quê? Eu acho que eu nunca peguei um vento a favor. Sempre que a gente vai andar, o vento tá contra. Do outro lado da ilha, pelo lado direito. Já voltei. Tem um barco ali, né? Tem uma chalupa. Já voltei. Rapidinho. Acho que o Wesley não vai entrar com a gente. Tá jogando squad. Tem que recolar. Ah, já recolheu. É, bicho, não tem preguiça. Olha, eles estão tocando música. Sou eu. Ah, tá. Vou puxar o... Puxa. Pegar um denaninho. Você voltou? Opa, baixou já? Yes, yes, baixamos. Uba, uba, uba. Uba, uba. E aí, aí? Tá na praia? Depois a gente vai ter que dar uma olhada se é um deles. Salve, salve, rapaziada. Boa, salve. Boa, salve. Como é que tamo? Boa, boa, né? Olha os caras riquinhos, mano. Riquinho. Ô, Vinicinho, vem dar um ligue. Tem maluquete aqui com a gente. Saiu? Ele chamou gente rico. Aham. Que ousadia. Vambora? Ela não vai entregar nada pra gente, né? Será que a chave aquele tempo não tava com ela, não, né? Não. Vamos ficar vendo só o que ela fala, Ben.
tipo, lendo, né? Falou. Falou. Happy birthday to you. Happy birthday. Sabe, rapaziada, o que vocês estão fazendo? Tá fazendo olha o cara é Nego Ney, mano. Nego Ney. Foda o microfone. É. Microfone da Multirazer. Cara, eu acho que isso vai ter uma dificuldade aqui. Bem estacionado, né, velho? Relaxa, valeu. Pô, aqui o pai estacionou que nem um carro, mano, ó. Da hora, né? Yes, yes. Quer ver isso aí sem quebrar tudo. Mano, é só fazer isso aqui, ó. Primeira vez que a gente achou que alguém que não quer explodir a gente. É. Milagre de Sea of Thieves. Mas é um jogo PVP, né, cara? IPV. Boa sorte aí. Tá, vamos. A gente já soltou sem mim. Ah, quebrou o barco. Eles afundaram o barco. Não foi o nosso, né? Porque a gente tá lá parado. Não. Deixa eu dar uma olhada. Só pra... É, não. Tá safe. É que eles estão muito perto ali. Deve ter trancado. Aham. Uh-huh. Onde é? Descobrir onde vai ir? Caçando a ilha. É a mesma ilha, a primeira. Deixa eu ver. Dentro da barriga, tá. Ah, é a mesma ilha. Mesma ilha e a última ilha é a mesma. Vamos ver qual que a gente tá mais perto. Vamos na Tri Rocks Island? A gente já está mais perto do baú, né? É, a gente já pega aquela ilha que a gente conhece lá. É, Crocs. Aqui, olha. Pode virar full W. Tá bem pertinho, full W. Tá. Só temos um problema. O quê? Não, acho que tá safe. Vai dar pra virar. Se não, eu já puxava o... É a mesma coisa. A gente teve essa sorte. Caralho! Que as ondas são muito brabas. Pô, tá virando muito devagar, cara. Com os barquinhos lá é muito mais rápido, velho. Não, se hoje o Yuri não entrar, eu vou ficar. A gente deve estar vendo a ilha, que não é essa, é a próxima. Yes. A gente tá vendo o Bernacle Key. É, a primeira ilha, se tu ver, ela não dá referência nenhuma de onde achar. Do primeiro desenho. A chave? Ah, na verdade ela até dá uma referência, né? A chave? É. É, ela mostra o caminho que eles andaram e mataram um mob, tá ligado? Provavelmente vai cair do mob, né, cara? Não faz isso, né? Vamos lá na segunda. Senão eles não iam desenhar tudo isso só pra gente pegar o baú. Quer dizer, que não foi muito difícil o desenho deles, né, mas... Não quero tirar o mérito. Acho que eles pediram pra filho de algum desenvolvedor desenhar...
deram um desenho 3D fodão e falaram, tenta fazer aqui, filho. Vê se fica legal. Legal assim, cara. Diferente. É, faz sentido porque é uma criança que desenhou, né? Uhum. Tecnicamente, quando ela tinha 8 anos, eu acho. É aquela ilha ali da frente, ó. A gente já sabe onde é que tá o baú, então não precisa seguir a historinha dela. Vento contrário pra dar uma variada. Difícil acontecer, né? Acho que foi a primeira vez que eu vi que o vento não tava a favor. Ah. Que bom, né, velho? Pô, esqueci qual é o botão que é o Tab. Tab, né? Ok. É pra explodir o bar? Alô! É o atalho da bomba, é o C. Oh, que interessante. Tô tentando descobrir os atalhos, velho. Pra me acostumar. Esse aqui é o L. O instrumento é o I. Ah, ele vem, pega um aleatório, ó. Ó. Ele pega um aleatório daí. Acho que é um pouco mais pra direita aqui, né? É ali, ó. É ali, eu acho, ó. Tá vendo aqui. Ali? Ali, ó. É, mas aqui e ainda ó. Não tem as pontes, né? É bem onde tem duas pontes. É nessa voltinha aqui. Levanta o bagulho aí que eu vou virar. Caralho. Deixa só a primeira? É, o que der aí pra levantar. Peguei, mano. Porra, bicho. Criticou. Isso só porque eu tava testando ele. Virante, tô virante. Aí, ó. É bem aí mesmo. Tá vendo lá, ó, os bagulho? Uhum. Avisa quando for pra puxar. Tá safe, tá safe. É bem ali mesmo. Deixa eu ver quando o canhão chegar. O canhão chega ali, mas aí a gente pimboca, né? Tenta. Aí já, tô aqui. Consegue me puxar? Deixa eu arrumar o barco, que teve alguns probleminhas aqui. Tô indo. Vou te puxar. Tenho, bichinho. A missão mais fácil do mundo, vambora. Demoramos 2 horas na outra vez pra descobrir isso. Pô, eu ia levar o bolo lá. Já vou botar ali pra gente ir pra Tree Rock. Uhum. O baú é o B. Baú? Não, o cesto. Tu achou o buraco? Um buraco? Nem sabia que tinha um buraco. Eu acho que tem, porque afundou mais.
Aqui embaixo não tem buraco. Acho que não. Tá só no segundo andar. Acho que não, né? Não tem. Estamos com zero buraco. O L... Oh, tem que anotar isso, senão eu me esqueci. O L é luz. L de luz. Beleza, L de luz. Tree Rock... Cadê a Tree Rock agora? Tree Rock Ice. B de balde. Daí a gente vai pra... B de balde, L de luz. Tá Tree Rock, agora tem que ver no desenho dela que direção. É pra onde? Tree Rock... A gente tem que ir pra NE. Virante, tô virante. A gente vai pra Lear's Black Moon. Não, mas o desenho dela não é parecido com Lear's Blackbone. Lá tá Tree Rock. O desenho da ilha dela não é parecido com por onde a gente tá indo. Ontem não tinha uma ilha com barco quebrado perto de Tree Rock? Tinha. Hoje não tem. Mas não sei se era perto de Tree Rock. Vamos lá pra Tree Rock e ver aquela ilha. Uhum. Full sail? Full sails. Full sails. Ah, porque a ilha dela não é parecida com a ilha pra onde a gente... Pra ilha que tem perto de Tree Rock. A não ser que tenha uma ilhota que não tá no Será, mapa. Será, velho? Deixa eu ver se tá entrando água. Safe. Ó, Tree Rock. Não sei que seja... Tem a Kraken Falls, mas também não é parecido. São as quedas do Kraken. E até faz sentido porque a gente tá indo ver o Kraken, né? Será que a gente tem que matar o Kraken, velho? Eu não duvido. Não. Não. É que olha só. Desce aqui embaixo pra gente ver o negócio. Nesse desenho ali, ó. Tree Rock, né? Aham. Uhum. Ali, aqui, ó, na minha mão. Consegue ver? Aham. Uh-huh. Eles brincam Tree com Rock. O Kraken, né? É, uh-huh. Aqui é Tree Rock. Sim. A mais perto, essa Blackbone. Blackbone. Né? Só que aqui tem a Kraken Falls. Quedas do Kraken. E ela encontrou o Kraken. E pelo desenho tem algum lugar onde... Tem tipo uma ponte de pedra, sabe? É uma ponte de pedra, não sei como é que falar aí. É pra direita? É pra E é Kraken Falls e pra NE é aquela Lears. Daí tem que ver pra qual que a gente vai. Qual é a primeira? A primeira é Kraken Falls. Vamos nela então. É pra E. Full E. Pode botar Full E que é pra lá. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou. Que eu vou. Chikuriko menonera, mekatene, menetene, nekachuka de garam. Ela não tem um buraco no meio aí onde tá passando navio, essa aí? Eu acho que não passa navio, mas tem um tipo um buraco. E aqui ó, no desenho dela também tem um buraco. Aham. Deve ser aqui. Sim. Ah, olha aqui, ó.
É bem aqui, porque, olha ali, ó, Tree Rock, ela desenhou, né? Na bússola tem um S. Sim, pro sul. Full S, não SE. E a Kraken Falls é bem a S de Tree Rock. Então é essa. Será que vai ter boss aí pra nós? Espero que não, mas acredito que sim. Não, tem que ter, velho, senão não vai cair a chave nunca. Mas não precisa ser um boss igual aquele outro, né? É, não tem necessidade, né, velho? Porque ficou chato. A gente ficou 2 horas batalhando. Temos que chamar mais gente, se por acaso em for. Em 3. Em 2 a gente vai apanhar muito. Sim. E aquele cara de ontem? Ele jogou alguma coisa? Não. Mas é um cara novo que tu... É, ele é um cara do YouTube lá. Ele falou que, eu colei ali pra jogar com vocês, se vocês quiserem jogar alguma coisa. Eu falei, beleza. Eu falei que daí a gente tá jogando o jogo da... Sea of Thieves, os jogos da Microsoft aí, que tá 5 pila. Falei, beleza. Uhum. Talvez ele entre. É um cara mais. É um cara mais. Tu vai dar a volta? Ou tu vai fazer o quê? Ah, tá. Tem que virar, né? Uhum. Tô levantando o bagulho ali. Quer levantar? Levanta. Parajado sim. Kraken Falls. Não, parece um desenho de uma tempestade ali. Quer dizer que vai ter tempestade enquanto a gente ficar na ilha? Não, né? Tá doido? Olha ali, ó. O Kraken ali, ó. Kraken não, um bicho. Tem um bicho morto aí. Tem vários? Que loucura. Avisa quando for pra mim puxar o coisa. Que loucura. Pode puxar. Ai, caralho. Acho que é aqui, né? Tá bom, tá bom. A água é rasa, velho. Que susto. É o Kraken. Ai, tá quebrando tudo. Tu que deu tiro? Não. Ai, tempestade. Ah, tá. Susto. Aí, deu só um buraco. Deixa eu ver se não deu no segundo andar. Ah, tá safe. Bem de baú. Vai na ilha aí? Tu já ia lá no meio dela? Tu já ia lá no meio? É que eu quero ver se não tem... Tem cobra? Lutz. É bom pegar, né? Vai que tem um boss. Fortão. Tá, tu quer ir... Tem um monte de granada, isso já é o suficiente. Vamos ver aqui. Tu já tá lá na frente. Ah, tô aqui desesperante. Eu não sei nem por onde começar. No desenho ela mostra ali onde ela matou os caras, né? Só que esse daqui é o segundo desenho. Não é o primeiro. Putz. É ela fazendo amizade com o Kraken. Então acho que não vai estar nessa ilha. Opa, aqui tem... Opa, o que é isso daqui? A missão. Porque aqui a gente acha esse desenho aqui. Tem uma. Ó, aqui eu achei um desenho da que ela botou. Opa, só vou cavar aqui pra ver o que vai aparecer. Jesus, pera. Tem uma missão de cavar aí? Não, tem um esqueleto. Queria se cavar no túnel dele, mas não dá. Ó, tem baú de munição aqui. Cadê o tu? Ah, tá aí. Aqui eles deram tibum. Subsito. Nossa, pelo desenho aqui ela deu um tibum nessa água. É porque no primeiro desenho... Eita porra.
boss, fala que é um boss. Não, só bosta. Vou ver se, como ela pulou aqui na água, pra ver se não tem nada aqui na água. Mas tem muito... muito osso. E tem caixa de munição. Também. Que dá de carregar pro barco. Ah. Bom item, bom item. Tem uma entrada aqui, ó. Cara, ainda acho que vai ser na outra ilha, então. Mas a outra ilha a gente não tem referências, né? Que é esse? Alguém tá atirando a gente? Tão atirando nosso barco? Lá de cima. Putz. É um esqueleto. Tu vai no barco? Ah, mas ele não tem visão no nosso barco. Ele tá protegendo nosso barco, então deve ter outro. Eu acho que a gente tem que ir lá em cima, então. Pra ver no que dá. Mas será que a gente, é bom a gente ir no barco ver se acertou? Eu vou lá dar uma olhada. Vou ver algum jeito de subir aqui. Acho que não. Não? Não, não tem água nenhuma aqui, senão já teria água. Então a gente tá... Olha, ele tá atirando. Ah, agora pegou, eu acho. Deixa eu ver se eu encontro. Tô tentando encontrar ele aqui. Achei um baú de pólvora. Nosso navio sonha... com velas abertas, não sabe, beleza. Não deu dano, eu acho. Não tô entendendo nada dessa ilha. A gente sabe que ela passou nessa ilha. Olha, ele atirou de novo. Não consegue chegar. Ele tá lá do outro lado, velho. Sim. Tô chegando nele. Opa. Oi. Tu tá tirando agora? Sim. Olha lá, na mosca. Passou, hein? Cara, eu não sei onde procurar nessa ilha. Eu acho que não sei. Eu acho que não sei também. Eu vou subir lá no topo pra ver se lá vai que spawn o boss. A gente sabe que essa é a ilha do desenho dela. Oh, será que como não tem referência, Wesley, na outra ilha?
Ah, só que a gente sabe de onde que ela veio, passa, né? Pelo fogo e vai pra direita. Daí enfrenta os monstros. Passa pelo fogo? É. Tem uma flecha também lá, ó. Um pouco quente. Ah, esse aí é o segundo, é o primeiro desenho, né? É. Deve estar nesses mobs ali, ó. Tá, então por que que tem esse segundo desenho? Ah, aqui eu acho que é só porque ela encontrou o Kraken. Ó, somos amigos, então mantenha isso a salvo, prometo. Missão resgate. Ah, talvez, tipo, no primeiro eles pegaram, depois eles deixaram com o Kraken. O Kraken foi morto, porque tem um monte de coisa aí, né? E daí eles foram resgatar o baú que foi pra aquela outra aí. Certo, até aqui sim. E a chave? Aquela... Aqui conta a história de como ela conseguiu, como ela deixou com alguém e como ela recuperou depois. A chave deve estar... Não fala onde tá a chave. Esse é o nosso problema. É, esse é o problema, ele não fala nada de chave. Então, eu creio eu que a chave vai estar naqueles mob ali na... onde ela mata ali, onde ela passa pelo começo ali. Será? Não tem outro lugar pra ser, pô? Não dava pra vender esse baú lá, né? Não. Não tentei. Mas não porque a gente precisa abrir por causa da chave, né? Tu tentou vender, não? Tu tentou? Não. Eu tô aqui em cima e não tem nada. Voltar para o barco, então? Tô no barco. Vai. Eu vim pelo canhão. Voante. Errou. Ah. Bode. Tá, então... Será que vai ser nesse primeiro? Caçando a ilha. Vamos ir pra... A gente não tentou achar essa ilha? Onde é que tá o Spire Ancient? Aqui, Spire Ancient. Eles saíram de Spire Ancient e foram pra onde? Tem a The Crow Fortress, que tem um monte, que parece que tem fogo no meio. Ah, mas é ilha de forte, né? Ilha da Caveira, aquela lá. É. Porque no desenho dela tem um monte de... de ponte. E é quente. Não é a Tree Rock, sei lá o quê? Tree Rock é da onde a gente tava aqui. Essa aqui é a Tree Rock? Não, a Tree Rock era só uma referência a Tree Rock, né? Essa é embaixo da Tree Rock. Onde é que a gente vai achar essas... Se a gente for lá e não achar nada, vamos ser obrigados a bugar. Meu, só falta no Google, tá escrito que a chave tá com a mulher lá. Quer Google antes de ir, então? Não é bugar, é contra as regras, né? Tecnicamente, sim. Então vamos ir lá. Mas se tiver com a mulher lá, vou de então tilt. Pode pegar pra S aí. S. Pode virar full S e daí depois lá a gente ajeita o curso.
Opa, nem baixamos as velas. Não, tá esperando saber qual a direção. Avisa quando tiver em S que daí eu arrumo as velas. Tá quase. Provavelmente vai estar contra o vento, né? Para, quando que isso aconteceu? Desculpa. Desculpa, Wesley. Estamos em S. Estamos em S. Bem-vindo a S. Tu tá virando junto? Sim. Aí se vira junto, vira mais rápido? Sim. Não sabia? Uhum. Tá, agora a gente só tem que decidir em qual ilha que a gente vai. Eu mirei em... Ah. No Anciente lá. Ah, falou que já tá pronta? Não, ela falou que ia avisar quando tivesse pronta. Eu vou ter que sair, velho, acredito. Não acredito. Eu tenho que buscar meu gato no veterinário. E agora? Choram as rosas. Eu vou tentando me virar sozinho com o barco aí. Daí se eu achar alguma coisa, eu te espero pra abrir o navio pra tu dar save point. Não vou demorar muito, cara. Vai ser bem rapidinho. Ah, 7:30, velho. Eu vou pedir pro Beto me levar. Falta meia hora ainda. Tá safe. Ai, eu tenho que ver se tem alguma pedra na frente, né? Safe. Pelo desenho dela lá, um navio tá naufragado lá. Eu acho que é o navio dela, né? Mas depois ela enfrentou e conseguiu outro navio? Não, foi o Kraken que levou ela. Sim. Ah, é verdade, o Kraken levou ela, então tem que ter um navio afundado nessa ilha que a gente vai. Ela é depois das pedras que ela tem a boca lá. Aqui a gente vai estar em Ancient Spire. Então daqui começa onde ela falou que... Uma ilha monstruosa. Que tem um barco afundado nela. Dentro dela. Tem que ser uma ilha que dá de entrar com o barco. Alô? Alô? Aqui, ó. Achei um barco afundado. Uma ilha com barco afundado ASO. Tu quer que eu vire pra lá? Vira pra lá. Aí, Tuanzeira, estamos com um barco de 4 pessoas há mais de uma hora só te esperando. Vou ficar enjoado. SO? Não, tá baixo. O que é SO? É, SO é SW, Sudoeste. Tá. Cara. Agora vocês estão me ouvindo. Aham. Saca esse meu microfone. Sabe o que se eu fosse eu fazer? Ah. Um programa. No Delphi, sempre que tu entrar, abrir o Windows, ele vai lá e arruma teu microfone automaticamente pra 100%. Eu acho que é o Discord que avacalha. Faz um programa pra isso. Porque eu uso o dia inteiro e fica bom. E aí quando eu abro o Discord pra falar com vocês, vocês reclamam que tá baixo. Eu olho e tá em 80% só.
loucura. Como é que tá lá na empresa? Tá tudo tranquileba? Nossa, hoje eu acho que eu tive uns 14 incidentes. Nossa, cara, eu tenho que voltar pra trabalhar um dia e depois ficar mais dois em casa. Mais dois sem trabalhar. Pedi folga. Eu vou pedir pra quem? Pro tio hoje? Mas ele tá de férias. Ah, e tu não tava, ele te ligou? É verdade. Tô entrando aí com vocês. Precisamos. Precisamos muito de ajuda aqui. Eu só tô terminando de fazer comida. Às vezes eu vou ter que sair um pouquinho. Fazer comida? Meu almoço de amanhã, né? E a mulher, cara? A mulher tá no estágio. Achei que morar junto seria pra isso. Tá cedo ainda. Pede pro Vetlasli. É... Alô? Ou? Alô? O que foi, Leco? Alô? Alô? Ah, tá. Tu tinha multado aí. Ah, tá. É... Já volto, só um minuto. Agora que o Tanzeira chegou, né? Pode ir, vira lá pra W, Tanzeira. Vou ficar aqui. Eu no pilote? Já volto. Pode ir pilotar, cara, fica à vontade. Vira lá, cadê? Pode virar full W. É, a gente tá indo pra uma ilha que a gente não sabe se é a ilha certa, tá? Tá. Eu tenho que passar por essa ilha, né? Não é essa aqui. Deixa eu ver. Não, não é essa daí. Pode virar tudo pra W, que daí a gente vai ficar reto com a ilha. Passar a bom bordo ou este bordo dela? A gente vai estar reto dela agora. Tá, mas eu passo aí, direito. Reto. Eita, tu virou demais agora. Eu tô desvirando. Esse barco é mais lento que o outro. É. Nossa, muito... cara, agora que chegou no meio do volante, do timão. Então tu tem que... Aí. Ah, tu vai conseguindo ir. Cara, a gente... Sei lá, para em qualquer lugar, porque tem um pier lá dentro, só que não é bom passar naquele pier. Tá. Agora tá reto. É muito dentro da ilha. Pode ir, reto. Ó, tu tem que tentar achar alguma dessas referências aqui, ó. Tá em branco? Tá em branco? Tá em branco. Tá, então tu abre o... As missões ali, tem um livro, né? Aham. Uhum. É, vai ser o primeiro desenho depois ali de caçando a ilha. Peraí que vou na... Vou lá ver como é que tá a minha comida. Então... Botei um timer aqui. Descobri que o Windows 10 tem timer. Melhor coisa do mundo. Já vem. Vai lá, vai lá. Ainda não tá pronto. Pega um pouquinho mais à direita, pra ver ali onde tem aquele navio afundado. Vamos ver se tem alguma coisa. Tá. Tá vendo ali, né? Uhum. Vai que tem... Pra ver. É, eu vou... Daí eu vou pular pra ver se tem alguma coisa lá. Será que eu fico rodeando? Quer que eu fico rodeando daí ou tu quer puxar? Como tu... Não, acho que rodear esse daqui é mais difícil, né? É ruim, né? O barco é muito grande, eu acho. Eu já tô endireitando pra ficar com a direita. É, senão a gente vai bater. Aí tu... Quando tiver puxa a âncora, daí eu vou deixar reto, daí a gente não avacalha tanto. Pode deixar reto agora. Tá reto? Sim. Eu solto quieto. Mas tu puxou antes pra caramba. É que daí assim tu consegue mirar no com o gancho. Ah, isso aqui. Tô aqui no gancho. Vai que tem alguma coisa boa aqui, né? Quer que eu pulei? Não, né? Eu só fico no gancho, né? É, não, eu preciso. Qual a opção dessa Brixie? Não, agora a gente tá indo pegar um baú da Brixie. Não vamos ter que matar ela de novo, né? Não, ela... A gente já matou ela, né? Os destroços do Siringale. Baú vazio.
Riksken tava tudo pra cima. Hum? O Riksken tava tudo pra cima. A gente pulou na ilha e o Leco tava brigando com o esqueleto que tava no topo da ilha atirando. Opa, aqui tem coisa. Subindo. Mil moedinha, tu consegue puxar? Hã? Vou deixar na água aí e vou. É aquele negócio brilhante? É. Aham. Uhum. Tem uma sereia ali atrás. Ah, acho que não alcança lá o Pablito. É. Baú de chá raro. Muito longe? Até onde tu alcança, tira aí pra ver. Acho que não dá pra pegar. Aqui tu já acerta? Caramba, o barco se mexe demais. Acho que não. Mais ou menos ali uma sereia, acho que eu consigo. Tá, então só não fica tentando pra não me puxar. Sabia que dá pra mexer no canhão com um WASD? Nunca tentei, cara. Nossa, é muito mais rápido, muito melhor que o mouse. Não melhor que o mouse, né, cara? Melhor que o mouse. Tipo, pra virar bastante é muito melhor, muito mais rápido. Mouse só precisando aí. Peguei. O que é isso aqui? Caixa? Caixa raro. Caixa raro. Tem um negócio brilhante lá ainda, o Pablito. Sim, tinha mais. Eu botei uma safira lá. Consegui pegar. Seria rubi. Já deu outro time, peraí. Caralho, como passa rápido. Deixa eu puxar. Peraí que eu vacilei. Não, pode ficar aí. Pode ir lá ver a comida se quiser. Tu tá onde, Pablito? Eita, tem um tubarão aqui. Eu vou lá ver minha comida e já volto. Vai lá, puta que pariu. Tem mais uma safira, mas tá muito longe pra pegar. Pode me puxar já. Tá aí? Hello! It's me! Oh, daqui uns 15 minutos eu tô de volta, valeu? Tenta ficar um aí.
Acho que não vou. Acho que eu não vou. Eu vou cair uma hora. Nenhuma conquista. Acho que eu não vou ficar. Acho que eu vou. Cair. Beleza.